Olá, seja muito bem-vindo! Bom, hoje eu trouxe uma receitinha maravilhosa para ajudar você aí do outro lado. Bom, a receita que eu vou te ensinar é uma receita caseira, natural, muito fácil de fazer. Eu tenho certeza que você vai gostar e vai te ajudar muito. Sabe aquela tosse seca, aquela tosse irritante? Também, gente, esse tempo, né? Tempo seco, depois chove, esfria e continua seco e assim só nos prejudica. Então, com esse xarope natural, eu tenho certeza aí que você vai gostar e vai ficar muito melhor. Se é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Se não é inscrito no canal, se inscreva agora no canal. Deixa aí seu joinha pra me ajudar, tá bom? Ative também o sininho das notificações. Assim o YouTube te avisa todas as vezes que sair daqui vídeos novos. Mas lembrando que esse xarope caseiro não substitui o seu remédio em casa. Não quer dizer que você não precise passar num profissional aí de saúde se por acaso a sua tosse persistir, tá bom? Então bora para a receita? Eu separei os ingredientes aqui do nosso xarope, que é meio limão, um pedacinho de gengibre, eu já aqui, ó, ralei todo ele, é um pedacinho mais ou menos desse tamanho, eu deixei aqui do ladinho para vocês verem. Uma pitada de canela e uma pitada de sal. Podem ver que é a pontinha da colher de chá, bem pequenininha mesmo. E vai ser uma colher de mel, tá? O mel que vocês tiverem em casa aí. Lembrando que esse xarope é bom espremer o limão bem na hora que for tomar. Então, vamos para a montagem. Lembrando que eu vou tirar aqui, ó. Isso aqui era só para mostrar para vocês o tamanho, que era um gengibre que eu ralei aqui. Então, vai ser aqui o gengibre ralado. Aí, vamos espremer meio limão. Se tiver espremedor em casa, gente, pode espremer com espremedor, tá? Ó, o gengibre e o limão. Agora vai ser uma colher de mel. Eu vou colocar aqui, ó, pra vocês verem. Uma colher de mel. Vou acrescentar também a pitadinha de sal e também a pitadinha aqui de canela. E agora, gente, eu vou mexer todo esse xarope. Lembrando que o gengibre, ele é um pouquinho ardido, tá? Mas ele vai ajudar muito, muito, muito nessa sua tosse. Bom, meu gengibre, ele tá maiorzinho aqui, ó, porque meu ralador é um pouquinho grosso. Mas tem aqueles raladores que é um pouquinho mais fino. Pra quem não gosta de gengibre, eu acho melhor aquele ralador mais fino. Pronto, gente. Esse daqui é o meu xarope. Ele está pronto para ser consumido. Bom, gente, o nosso xarope já ficou pronto. Lembrando que o gengibre, ele tem várias propriedades aí, benefícios, né? Para nossa saúde, tá? Ele é antioxidante, anti-inflamatório, tem o mel e o sal que ajudam muito também. Então, assim, esse xarope é excelente para tosse seca, vai te ajudar. Mas se persistir, procure um médico. Eu vou tomar uma colher aqui porque eu falo para vocês que eu também tenho bronquite, sabe? E tava atacada. E eu tô tomando, eu vou tomar aqui para vocês verem, olha, uma colherada. Gente, pode tomar, vai ajudar vocês. Qualquer coisa, me diz aí embaixo se vocês tomaram. Se vocês têm outro xarope aí que vocês estão tomando que tá ajudando vocês, me diz aonde você é, de qual estado você é. Será um prazer conhecer vocês. Espero que vocês tenham gostado dessa receitinha. Até o próximo vídeo, até a próxima receita, tá bom?